O Vitória está bem perto do G4, graças a ele. Marquinhos, o artilheiro que não comemora gols. Ele fez 4 nas últimas 5 partidas. Ontem, o camisa 11 do Leão abriu o caminho da vitória sobre o Vila Nova e não comemorou de novo. A Nova teve a chance do empate no primeiro tempo, mas Rony ficou no travessão. De ataque do time do Vila, que perde o jogo por 1-0. No segundo tempo, aos 11 minutos, Lúcio Flávio aproveitou o vacilo da defesa goiana e marcou o segundo. Ajeitou Lúcio Flávio, rasteiro. Gol! Do Vitória! Aos 33, Giovani, que havia acabado de entrar, aproveitou o fôlego para arrancar e fechar a conta. Ganhou na corrida, ganhou do zagueiro, chegou na frente do Michel e bateu na saída do goleiro, fazendo o terceiro do Vitória. Vila Nova 0, Vitória 3.